Salve, salve família! Vim trazer a notícia pra vocês que o Pet da Leste perdeu seu Instagram, que tinha mais de 248 mil seguidores. Infelizmente, há uns 2, 3 dias atrás ele foi hackeado, tá? E quem tá com a conta dele já mudou o nome e tá apagando as fotos de pouco a pouco, tá? O nome da conta agora tá como BoryReal260k. É o nome que trocaram agora depois de hackear, né? E o Pet tá tentando conseguir o Instagram dele de volta, mas tá bem difícil conversar com a plataforma. Mas outra coisa, quem gosta do Pet, quem é fã dele, quer continuar acompanhando ele, aqui ó, o Instagram dele novo é Pet da Leste Oficial, tá bom? Pet da Leste Oficial, tudo junto, tá? Segue lá no Pet da Leste Oficial, que ele vai ficar super feliz. E comente lá nas fotos dele, né, que vieram aqui pelo canal Michel Mota TV, tá bom? Quem quiser me seguir também é arroba Michel Mota TV, tá? Michel Mota TV, pesquisa no Insta que vai achar, tá bom? Muito obrigado você que me assistiu. Peço apenas seu gostei e comente o que vocês acharam dessa notícia, né? Bem triste, né, família? Mas muito obrigado por me assistir. Eu sou Michel Mota e até mais.